Grécia. A Grécia. Um território onde a luz parece recordar cada passo humano, onde o azul do mar se mistura ao sopro do vento, como se ambos contassem a mesma história. Caminhar por essas terras é percorrer uma fronteira entre mito e matéria, entre o que sentimos e o que ainda não sabemos nomear. Aqui, as montanhas guardam silêncios antigos e as ilhas se erguem como versos soltos, deixados à deriva pelo tempo. O aroma de oliveiras antigas se mistura ao perfume salgado que vem do Egeu, compondo um cenário que toca a pele como uma memória que desperta devagar. Em cada aldeia, as pedras revelam ecos de povos que moldaram a própria ideia de horizonte. Em cada costa, o mar desenha caminhos que parecem chamar o viajante a seguir adiante, como se a geografia fosse também uma narrativa viva. A Grécia respira em ciclos, e sua luz renova tudo o que toca. E à medida que nos aproximamos desse país, feito de claridade e histórias, percebemos que ele não se limita a um mapa. É uma experiência que se impõe ao olhar, ao ouvido, ao gesto. A Grécia se oferece como um convite, e cada vento que sopra é um prenúncio de jornada. Antes de seguirmos viagem, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho, para que nenhuma nova travessia pela beleza do mundo passe sem você. Acrópole de Atenas. A Acrópole se ergue como um altar de pedra moldado pela luz. Lá do alto, Atenas respira como um organismo antigo, revelando ruas, colinas e lembranças que parecem pulsar sob o sol. O caminho de mármore que conduz à colina guarda marcas sutis de passos que atravessaram séculos, e cada detalhe da paisagem é tocado por um brilho que muda de cor ao longo do dia. Subindo em direção aos Propileus, o vento sopra com uma suavidade firme, trazendo consigo o aroma seco das pedras aquecidas e o perfume distante de oliveiras. A textura do chão irregular provoca uma sensação de reverência, como se cada passo despertasse ecos que ainda habitam o ar. O horizonte se abre em curvas azuladas, lembrando o viajante de que toda história começa com um olhar elevado.
O Partenon surge com força serena, equilibrado entre solidez e leveza. Suas colunas, gastas pelo tempo, preservam veios claros que brilham como linhas de luz. Ao tocar a superfície fria do mármore, sentimos a memória do mundo antigo vibrar sob a pele. Um silêncio particular domina o espaço. Não a ausência de sons, mas a presença de algo profundo, guardado por pedras que resistiram ao vento e ao esquecimento. De cada ângulo, a Acrópole revela um fragmento diferente da cidade. Ali, uma sombra marcada pelo tempo. Mais adiante, um feixe de luz que atravessa as colunas como se buscasse dizer algo. O ar carrega partículas douradas, que flutuam lentamente, como se a própria colina respirasse. E entre o brilho e a poeira, percebemos que este lugar não é apenas um monumento. É uma narrativa que nunca deixou de ser contada. E ao contemplar Atenas do alto, sentimos que a jornada não se encerra aqui. Há algo no vento que desliza entre as colunas, algo que sugere movimento, passagem, continuidade. E é nesse sopro quase imperceptível que a Acrópole nos convida a seguir adiante, rumo a paisagens onde o azul do mar se expande como uma promessa que ainda precisa ser descoberta. Santorini. Santorini surge no horizonte como uma chama branca acesa sobre o azul intenso. As casas penduradas no penhasco parecem suspensas por fios de luz, enquanto o mar repousa lá embaixo como um espelho em movimento lento. O ar tem um perfume quente, marcado por sal e pedra vulcânica, criando uma sensação de tempo que se estende em círculos.
Subindo pelas vielas de Oia, a luz dança entre paredes caiadas, que refletem o sol como lâminas suaves. O som dos passos ecoa de modo delicado, acompanhando o vento que carrega o aroma de flores silvestres. Cada curva revela um novo fragmento do mar, sempre azul, sempre profundo. As cúpulas azuis das igrejas parecem pontos de silêncio no brilho da ilha. Há uma serenidade que se espalha pelo ar, como se Santorini respirasse devagar, para que o visitante pudesse ouvir a paisagem. O calor das paredes contrasta com a brisa fresca que desliza pelas encostas. À beira dos penhascos, o horizonte se abre como uma pintura que muda lentamente. As rochas vulcânicas exibem tons de ferrugem, bronze e carvão, formando texturas que guardam memórias de antigas erupções. O mar brilha com camadas de luz, movendo-se como seda líquida. Nos terraços espalhados pela colina, o ar traz a doçura das uvas e o perfume das vinhas que crescem em círculos baixos. As sombras se movem com lentidão e o sol cria faixas douradas que atravessam a paisagem como traços de pincel. Tudo parece repousar em equilíbrio delicado. Em Fira, o som das conversas se mistura ao rumor suave das ondas que ecoam na caldeira. As escadarias se dobram sobre si mesmas, revelando pequenos pátios, portas coloridas e vasos de flores que exalam frescor. A ilha guarda segredos em cada desnível. Nas margens da caldeira, o cheiro do mar se intensifica e encontra o aroma quente da rocha. Ali, o vento muda de ritmo, tocando o rosto com uma leveza quase ritual.
O mar parece respirar junto à ilha, criando um movimento que acalma e desperta. E quando a tarde se aproxima, Santorini se transforma em um horizonte de ouro. A luz se espalha como poeira cintilante, envolvendo as casas, o mar e a pedra. E nesse instante, sentimos que o caminho segue adiante, conduzindo-nos a terras onde a história antiga repousa entre vales e templos que guardam vozes muito antigas. Meteora. Meteora se ergue diante do olhar como um conjunto de colunas de pedra que parecem tocar o céu. As montanhas despontam em formas verticais, recortadas pelo vento e pela passagem do tempo. No ar, sente-se um frescor sereno, carregado do perfume de musgo e pedra úmida. Entre as rochas, a luz se move devagar, criando faixas douradas que revelam texturas antigas. Ao caminhar pelas trilhas estreitas, as paredes de pedra se aproximam como guardiãs silenciosas. O som dos passos ecoa em pequenos intervalos, ampliado pela altura das formações rochosas. O vento desliza pelas fendas, produzindo um sussurro contínuo, que parece vir de muito longe. Cada curva revela uma nova torre mineral, surgindo como uma sentinela. Os mosteiros, pousados no topo das rochas, parecem suspensos entre dois mundos. Suas paredes simples contrastam com a vastidão ao redor, criando uma sensação de leveza quase impossível. O cheiro de madeira antiga se mistura ao aroma fresco das alturas. Dentro dos pátios, o silêncio se torna ainda mais profundo, como se o tempo ali respirasse de outro modo.
Das varandas, o vale se abre em ondas verdes e montes distantes. A paisagem parece se prolongar até desaparecer em um azul suave. As formações rochosas lançam sombras densas sobre o solo, criando desenhos que mudam conforme o sol avança. A brisa toca o rosto com uma suavidade firme, trazendo consigo a sensação de fronteira entre terra e céu. Nas encostas, pequenas árvores se agarram às fendas, desenhando linhas vivas sobre o cinza das pedras. Há algo de resiliente no modo como a vegetação cresce, como se respondesse a um chamado antigo. O ar vibra com uma quietude que acalma e desperta ao mesmo tempo. A cada respiração, sente-se um equilíbrio raro. Ao final do percurso, o som do vento ganha intensidade e preenche o espaço com uma harmonia grave. Os mosteiros parecem flutuar sobre a luz, enquanto o vale se estende como uma página aberta. E é nesse instante, no encontro entre altura e silêncio, que Meteora nos conduz adiante, rumo a terras onde a mitologia repousa entre montanhas e histórias gravadas no horizonte. Mykonos. Mykonos surge como uma ilha onde a luz parece brincar com cada superfície branca. As casas se alinham em formas simples, refletindo o sol com intensidade suave. O ar traz um perfume leve de sal e flores marinhas, criando uma sensação de frescor contínuo. As ruas estreitas revelam curvas, que escondem pequenos pátios e sombras que se movem devagar. Ao caminhar pelos becos de Chora, o vento desliza entre as paredes como um visitante antigo. Os passos ressoam com delicadeza sobre as pedras lisas, e cada desnível revela portas azuis que parecem guardar histórias silenciosas. O aroma de madeira envelhecida
mistura-se ao perfume de jasmim vindo das janelas. Os moinhos de vento se erguem na colina como sentinelas da brisa. Suas formas arredondadas contrastam com o céu claro, criando um desenho harmonioso na paisagem. O vento toca o rosto com firmeza suave, trazendo o som distante das ondas. Ali, o tempo parece mover-se com mais espaço, como se cada segundo respirasse de modo amplo. À beira do mar, a luz se espalha sobre a água em reflexos prateados. As pedras da orla aquecem sob o sol, exalando um cheiro mineral que se mistura ao aroma fresco vindo da espuma. O movimento das ondas cria uma cadência tranquila, como se a ilha tivesse um pulso próprio. No bairro de Little Venice, as casas parecem nascer diretamente da água. As sacadas avançam sobre o mar e a brisa atravessa cada fresta com perfume salgado. O som das ondas, tocando as fundações, cria um ritmo que acalma e desperta ao mesmo tempo. Os reflexos dançam nas paredes, iluminando tudo com tons vivos. Mais adiante, pequenas praias revelam faixas de areia clara e águas que variam entre azul turquesa e verde suave. O toque da água é fresco e vibrante, despertando uma sensação de leveza imediata. As rochas arredondadas guardam calor acumulado, criando contraste com a brisa que sopra sem pressa. E quando seguimos de volta pelas ruas estreitas, Mykonos revela seu lado silencioso. Portas semicerradas, vasos floridos, sombras que se estendem lentamente. A ilha respira em ritmos suaves, conduzindo o olhar para horizontes tranquilos. E é nesse instante que sentimos o chamado para seguir adiante, rumo a terras onde montanhas guardam histórias profundas entre curvas de pedra e céu aberto.
Naxos. Naxos se estende no mar como uma ilha que respira em amplas ondas de luz. Suas colinas suaves guardam campos de oliveiras e o ar traz perfume de ervas quentes misturado ao sal do Egeu. As montanhas ao fundo parecem vigias silenciosas que observam o tempo passar, enquanto caminhos estreitos revelam pequenas aldeias escondidas. Ao caminhar pela cidade de Chora, a luz reflete nas paredes claras, criando tons dourados que mudam com o movimento do sol. As ruas sinuosas mostram portas azuis, varandas com vasos floridos e sombras que deslizam devagar. O aroma de pão fresco e queijo local acompanha cada passo. A Portara, o grande portal de mármore posicionado diante do mar, surge como um arco aberto para a luz. Suas linhas simples resistem há séculos, e o vento que passa por suas frestas cria um som grave que ecoa ao redor. Ali, o horizonte se expande com intensidade, revelando camadas de azul que parecem não ter fim. À beira da água, pequenas embarcações balançam com suavidade. O mar brilha como vidro sob o sol, e o cheiro de algas frescas se mistura ao perfume mineral das pedras. O som das ondas cria uma cadência tranquila, repetida como um antigo canto. Nas rochas, pequenos caranguejos se movem como pinceladas vivas. No interior da ilha, os vales se abrem em caminhos verdes, onde figueiras e limoeiros crescem com abundância. O ar é quente e perfumado, e a brisa toca o rosto com leveza terrosa. As aldeias tradicionais exibem paredes gastas, e as fontes antigas mantêm a água correndo com frescor. Tudo parece feito de calma.
Subindo para as montanhas, a paisagem muda. O ar se torna mais frio e o chão revela traços de mármore que brilham à luz do dia. As trilhas estreitas conduzem a mirantes onde o vento sopra firme, criando uma sensação de vastidão. Ali, a ilha parece respirar em silêncio profundo. E quando retornamos à costa, a luz se derrama sobre o mar em reflexos cintilantes. Naxos guarda um equilíbrio raro entre força e suavidade, entre altura e calma. E nesse instante, enquanto a brisa muda de ritmo, sentimos o chamado para avançar, rumo a terras onde o mármore encontra a história e os mitos se entrelaçam à paisagem. Creta. Creta se estende no horizonte como uma terra moldada por ventos antigos. Suas montanhas surgem em linhas irregulares, onde sombras profundas se alternam com faixas intensas de luz. O ar traz perfume de tomilho, mel silvestre e maresia, criando uma sensação de força e serenidade ao mesmo tempo. Caminhar por Creta é avançar por histórias que parecem respirar entre as pedras. No palácio de Cnossos, a luz pousa sobre colunas de tons vermelhos e dourados. Os corredores revelam pinturas que ecoam movimentos antigos, figuras que parecem flutuar no ar. O chão guarda marcas de séculos, e o aroma mineral das paredes desperta a impressão de que ali o tempo ainda se move devagar, abrindo espaço para cada detalhe. Seguindo pelos vales, Creta mostra campos verdes atravessados por oliveiras retorcidas. O vento sopra firme, criando sons que lembram cordas vibrando. O perfume do óleo fresco e da terra aquecida acompanha o caminho. Cada encosta revela pequenas aldeias, onde a vida parece andar em outro ritmo, marcado pela luz que muda de cor ao longo do dia.
À beira do mar de Elafonise, a água se abre em tons de azul translúcido, misturado ao rosa suave da areia. O toque é frio e leve, despertando a pele com frescor imediato. As ondas se movem devagar, como se o mar inteiro respirasse numa cadência tranquila. O ar salgado forma uma camada sutil que envolve o rosto e ilumina cada sensação. A garganta de Samaria se ergue com força abrupta. Suas paredes estreitas criam corredores naturais, onde a luz entra em feixes inclinados. O som dos passos se prolonga, ecoando entre pedras que parecem guardiãs do desfiladeiro. O cheiro de resina dos pinheiros se mistura ao frescor das sombras altas, criando um perfume que marca a memória. Mais adiante, as vilas montanhosas revelam casas de pedra aquecidas pelo sol. O vento toca as oliveiras e cria movimentos lentos que parecem gestos antigos. A brisa traz perfumes de ervas e pão assado, formando uma atmosfera que acolhe e desperta. A paisagem transmite equilíbrio e profundidade. E quando o dia se inclina no horizonte, Creta se transforma em um mosaico de luz dourada. As montanhas brilham como metais antigos, e o mar reflete tons suaves que se dissolvem no ar. É nesse instante que sentimos um chamado interno, conduzindo-nos rumo a terras onde a mitologia encontra templos e as pedras guardam ecos que atravessam eras. Delfos. Delfos repousa sob o olhar das montanhas como um santuário suspenso no silêncio. As encostas se erguem em camadas de pedra clara, onde o vento percorre caminhos antigos. O ar tem perfume de terra seca e pinheiros aquecidos. A luz atravessa o vale em faixas longas, iluminando ruínas que parecem guardar segredos deixados por vozes distantes.
Ao subir pelo caminho sagrado, o chão de pedras revela marcas suaves de passos antigos. Cada curva mostra o vale se abrindo em profundidade, como se o mundo inteiro respirasse devagar. O vento traz um som grave, quase ritual, que ecoa entre colunas partidas. Ali, o silêncio parece uma presença, não uma ausência. O Templo de Apolo surge como um conjunto de colunas que desafiam o tempo. Suas bases gastas preservam linhas que brilham sob a luz inclinada. Ao tocar a pedra quente, sente-se uma vibração leve, como se antigos oráculos ainda murmurassem sob a superfície. O ar tem densidade rara, carregado de história. Mais acima, o teatro revela degraus que sobem em semicírculo. A acústica do lugar cria uma sensação única. Mesmo um sussurro parece viajar pelo ar. A madeira ausente é substituída pela memória de movimentos. O vento atravessa as colunas laterais, trazendo cheiro de ervas secas e resina. O estádio, posicionado ao alto, se abre como um corredor entre montanhas. As pedras claras aquecem ao sol, exalando aroma mineral. Ali, a sensação de espaço é intensa e o ar toca o rosto com firmeza. O mundo se estende adiante em tons de verde e dourado. Descendo pelos caminhos, a paisagem se transforma. Pequenas oliveiras se espalham pelo solo pedregoso e o perfume do óleo fresco paira no ar. O vale se estende em curvas largas que brilham como seda sob o sol. Cada passo revela um fragmento de história. E quando o dia avança, Delfos parece respirar em luz dourada. As ruínas ganham brilho suave e o vento muda de ritmo. É nesse instante, no encontro entre pedra e horizonte, que sentimos o chamado para seguir rumo às cidades onde o mármore conversa com o mar e onde cada rua mantém ecos de antigas viagens. Monte Athos. O Monte Athos surge como uma península, onde o silêncio possui densidade própria. As montanhas mergulham no mar em linhas íngremes, criando um encontro firme entre pedra e água. O ar traz cheiro de sal misturado ao aroma de cedro antigo. A luz percorre a encosta em faixas claras, revelando mosteiros que parecem descansar sobre o tempo. Ao navegar próximo à costa, as paredes de pedra dos mosteiros surgem entre as árvores como fortalezas espirituais.
As janelas estreitas refletem a luz em brilhos suaves. O vento sopra firme e traz o som distante de sinos. A paisagem transmite uma serenidade que acompanha o movimento do barco. Nos caminhos íngremes, o solo revela marcas de centenas de passadas silenciosas. O perfume de resina e ervas secas se espalha à medida que a trilha sobe. As paredes espessas dos mosteiros guardam sombras antigas, e o ar parece sussurrar nomes que se perderam no tempo. Dentro dos pátios, a luz se filtra entre arcos de pedra. O som da água escorrendo das fontes cria uma música suave. Os monges caminham devagar, suas vestes movendo-se como fragmentos de escuridão flutuando na claridade. O cheiro de pão recém-assado se mistura ao aroma amadeirado das construções. Do alto das muralhas, o mar se abre em tons profundos. Ondas longas avançam com cadência calma, formando linhas que brilham sob o sol. O vento toca o rosto com seriedade leve, trazendo uma sensação de amplitude. A vista permite perceber a península como um grande santuário suspenso. As florestas ao redor exibem pinheiros altos, onde a luz desenha padrões móveis. O cheiro da madeira se mistura à terra úmida. Em certos trechos, o silêncio é tão intenso que até os passos parecem se dissolver. O ar vibra com uma quietude que lembra início de oração. E quando deixamos a costa novamente, o Monte Athos permanece atrás como uma presença que não desaparece. A luz se inclina, realçando as sombras das encostas. E é nesse instante, enquanto o barco avança, que sentimos o chamado para seguir rumo a terras onde ilhas antigas guardam pinturas, muralhas e memórias que brilham sob a luz do Egeu. Zakynthos! Zakynthos se revela no horizonte como uma ilha esculpida por luz intensa e mar profundo. Suas falésias surgem em blocos brancos que mergulham no azul, criando um contraste que parece pintado à mão. O ar traz perfume de sal e folhas aquecidas pelo sol, e o vento percorre a costa com ritmo firme. A paisagem guarda um brilho que se move lentamente. Ao nos aproximarmos da praia de Navágio, as paredes calcárias se erguem em forma de anfiteatro natural. A luz reflete nas superfícies claras, criando fagulhas que dançam sobre a água. O cheiro fresco do mar se mistura ao aroma das rochas úmidas. O som das ondas ecoa entre as paredes, preenchendo o espaço com cadência grave.
A baía aparece como um círculo azul de intensidade incomum. A areia clara reflete a luz do sol, criando tons prateados. A sensação ao tocar a água é de frescor vibrante. O mar se desloca em movimentos suaves, revelando nuances de azul que variam entre turquesa e safira. Cada onda parece carregar um fragmento da ilha. O famoso navio encalhado repousa como uma memória deixada pelo tempo. Suas estruturas enferrujadas se misturam à areia, criando uma cena silenciosa. O cheiro de metal antigo se une ao vento salgado. A luz desenha sombras longas ao redor da embarcação, acentuando sua presença imóvel. Nas encostas acima da praia, trilhas estreitas serpenteiam entre arbustos perfumados. O vento toca as folhas e cria sons suaves que lembram passos distantes. O ar quente traz perfumes de alecrim e pedras aquecidas. O olhar se abre para um mar que parece não ter limites. Mais adiante, os mirantes revelam a costa em curvas amplas. As falésias exibem tons brancos, ocres e dourados. O sol ilumina as superfícies e cria brilho que desliza como seda. O mar reflete faixas cintilantes que se movem lentamente. Uma sensação de suspensão domina o espaço. E quando deixamos o alto da encosta, Zakynthos permanece iluminada atrás de nós. A luz se inclina, criando reflexos prateados sobre o mar. E é nesse instante, entre altitude e silêncio, que sentimos o chamado para avançar rumo a regiões onde ruínas antigas se unem à terra e onde cada pedra guarda vozes que ainda ecoam.
Rhodes. Rhodes surge no horizonte como uma ilha onde a luz toca as muralhas com precisão antiga. As pedras da cidade medieval revelam tonalidades de ouro e cinza, e o ar traz perfume de terra quente misturado ao sal do mar. Caminhar por essas ruas é atravessar séculos que ainda respiram, guardados entre arcos, torres e sombras lentas. Ao entrar pela porta da Amboise, as muralhas se erguem em curvas imponentes. O chão de pedra aquece sob o sol, liberando cheiro mineral. O vento percorre as passagens estreitas e cria um som suave que acompanha a caminhada. A luz se move pelos parapeitos como se procurasse revelar detalhes esquecidos. O Palácio do Grão-Mestre se destaca como uma fortaleza que domina o interior. Suas torres elevadas têm janelas estreitas, que projetam sombras profundas. O ar no interior é fresco e levemente amadeirado, marcado pelo cheiro de salas antigas. As paredes exibem fragmentos de mosaicos que refletem a claridade de modo discreto. Nos corredores, os passos ecoam em ritmo cadenciado. O chão revela desenhos geométricos que parecem mover-se levemente com a luz inclinada. O ar carrega perfumes de poeira fina, pedra e madeira antiga. O silêncio se espalha pelos salões, como uma camada suave que envolve cada detalhe. Do alto das muralhas, a vista se abre para o mar em tons profundos. Ondas longas avançam com cadência firme. O vento traz frescor salgado e move bandeiras e galhos. A cidade parece respirar em ciclos que acompanham o movimento da água. A paisagem transmite equilíbrio entre força e suavidade. Nas ruas da Cidade dos Cavaleiros, as casas mostram portas de madeira escura e janelas pequenas. O cheiro de pão e ervas frescas se mistura ao aroma de pedra aquecida. As sombras alongadas criam caminhos onde a luz dança devagar. Cada esquina revela fragmentos de história.
E quando seguimos de volta pela colina, Rhodes permanece atrás como uma presença que vigia o mar. A luz se inclina sobre as torres, criando reflexos que mudam com o vento. E nesse instante final, percebemos o chamado para seguir rumo ao encerramento, onde todas as paisagens se unem como uma única memória em movimento. A Grécia se despede como um mosaico de luzes que continuam vibrando mesmo após o olhar fechar. Suas montanhas, mares e pedras antigas permanecem dentro de nós como ecos que não cessam. Cada ilha guardou um sopro distinto, cada cidade entregou um ritmo próprio. A memória da viagem pulsa como um tecido onde o vento, a claridade e o silêncio se entrelaçam. Nas paisagens que atravessamos, havia sempre uma respiração ampla. O mar erguia espumas claras, as pedras guardavam calor e o ar trazia perfumes de resina, ervas e maresia. Caminhar por essas terras foi tocar histórias que se movem devagar, como se cada passo encontrasse marcas deixadas por séculos. Agora, quando voltamos o olhar para longe, percebemos que a Grécia se tornou mais do que um destino. Ela se transformou em sensação contínua. A luz que cai sobre as muralhas, o vento que atravessa vales e o azul profundo que envolve as ilhas permanecem dentro do peito como uma chama calma. E enquanto o horizonte se dissolve em claridade suave, sentimos que a jornada não termina aqui. Há trilhas que seguem adiante, mares que aguardam novos reflexos e histórias que ainda desejam ser descobertas. A Grécia permanece, acesa e silenciosa, convidando-nos a continuar.